Olá pessoal, bom dia. Hoje funcionou aí ou não funcionou, não sei muito bem, mas a gente conseguiu fazer a abertura aí como a gente queria. Bom dia a todos, sejam bem-vindos aí. Hoje a gente mudou um pouco do nosso canal. Hoje a gente está no canal da Federação Sergipana de Badminton, porque hoje a gente vai falar de um assunto que é novidade aí, que é o Air Badminton, né? Então gostaria de convidar aqui para. Estou aqui só como mestre de cerimônia, né? Estou chamando aqui os especialistas nessa área do Air Badminton aí. Gostaria de chamar aí primeiro aí o João aí, né, para dar as boas-vindas aí para o pessoal. Olá pessoal, bom dia a todos. Muito, muito feliz. Muito obrigado aí pelo convite, o grupo de pesquisa, a federação. Muito feliz. E chamar aí o nosso presidente, né? Grande Wendel, bom dia, seja bem-vindo aí à nossa Bom plataforma, à dia. sua plataforma, que é da federação, né? Bom E para a dia. gente falar um pouco Presidente sobre até o Air 31 Badminton. de dezembro, né? Depois aí o recém-eleito JP, como é mais conhecido. Parabéns aí, JP, publicamente aí, importante esse momento. Marcelo, agradecer mais uma vez o convite a todo o grupo de pesquisa que vem com ousadia aí, realizando esse primeiro ciclo de formação de recursos humanos em badminton, para badminton e agora o air badminton. Vamos tratar um pouquinho desse esporte novo, né? Rapaz, eu nunca sei quem é mais maluco, que sou eu ou se são vocês, entendeu? Eu sempre fico nessa dúvida aqui. É Mas, contagioso. deixa eu dar o alô, uma saudação para a galera aí, né, que tá chegando, a Alana, Michele, bom dia, Michele, Giandra, bom dia, Giandra, Paula, nosso digníssimo Denis, Natan, a nova geração presente aí, Leonardo, Tamires, Everton aí, grande Everton, obrigado pela presença aí. É o John aí, Eu sabendo. ia falar isso agora, o Colégio Bom Saber, o Saber, né? Bom dia. Então, muito bom ter vocês aqui conosco. Tivemos aí um problema lá no canal do YouTube aí, mas resolvemos aí, então, tudo ajustado. Vou fazer só uma pequena introdução aí, né? Que essa modalidade aí, ela traz aí muitos benefícios para o nosso esporte, que é o badminton, né? É a possibilidade de fazer coisas que a gente não poderia antes, né? Então, é uma grande oportunidade. Faço uma lembrança a vocês também. A gente tem tentado entrar em contato com vocês via e-mail. Então, a gente está sempre disparando uns e-mails informando justamente o link, onde vai ser a transmissão, mandando um formulário, né, de opinião de vocês, né, de satisfação, se o que está acontecendo, se foi bom, se não foi, o que ficou faltando. A gente está tentando também sempre mandar os materiais para vocês, dos nossos palestrantes, para que vocês também tenham a possibilidade, caso haja algum problema de conexão. O que mais, Joãozinho? A lista de presença. A gente está sempre colocando aqui mais de uma vez, então a gente espera o evento andar um pouquinho, depois a gente coloca o link, né, mais de uma vez, né, para que vocês possam acessar. E lembrando que essa lista de presença, ela se encerra quando a gente encerra a transmissão, né? Porque senão daqui a pouco o cara está lá 3 horas da manhã fazendo a lista de presença do evento que aconteceu pela manhã, né? Tá? Então, só para deixar registrada aí essas informações, né? Vou aí já passar a palavra aí para o Wendel, né, que vai iniciar as ações, e depois o João dá o complemento delas. Tá? Eu vou ficar do lado de fora, né, porque o centro das atenções agora é para o Wendel e para o João, e vou estar aqui só organizando aqui o backstage aqui. Tá bom? Boa palestra para vocês, e que todas as pessoas aí possam se blindar um pouco com esse conhecimento novo aí que a gente está tentando justamente aprender e divulgar para outras pessoas também. Grande abraço e tá com vocês aí, hein? Só um instante, pessoal, que o Marcelo vai colocar aí a Tá contigo, Wendel, pode falar aí. apresentação. Olá, pessoal, bom dia mais uma vez. Então, vamos dar início aqui. É muito bom falar sobre Air Badminton.
É uma coisa que vem motivando a gente bastante desde que a BWF começou a falar um pouquinho aí, né, disseminar sobre a possibilidade de jogar ao ar livre. Então, eles vinham falando sempre sobre isso, que recorda geralmente a origem da modalidade. Então, isso vem motivando cada vez mais e a possibilidade de experimentar a modalidade nos diversos espaços, isso nos ajuda bastante e fortalece. Então, falar um pouquinho sobre o conhecer, né? É mais um bate-papo aqui. Espero que durante a apresentação vocês possam estar sempre interagindo aí para a gente ir tirando dúvidas juntos, porque a gente vem experimentando muito o jogo, né, nos diversos terrenos aqui em Sergipe, os colegas também Brasil afora. E essa troca de experiência eu acho que é enriquecedora para a gente poder estar entrando no melhor formato aí para a modalidade aqui no Brasil. Então, como vocês podem ver aí, né, nós temos esse ciclo de recursos humanos que encerra hoje na modalidade em si, né, mas aí amanhã ainda temos as regras dos esportes em si, vão ser aprofundados pelos nossos colegas. Pode passar, Marcelo. Só apresentando um pouquinho aí, pessoal, sou formado em educação física, né, tenho algumas especializações na psicomotricidade, na Pio Décimo, também sou mestre em educação física. Estou presidente da federação pelo segundo mandato, encerrando esse ciclo aí com a nossa equipe. Agora, em dezembro de 2020, a gente encerra esse ciclo. Já tem uma nova diretoria eleita. E agora nós vamos. Nossa, eu acho que saiu. E agora, em 2021, a gente vai estar compondo também o quadro da Confederação Brasileira de Badminton, né? Qual foi eleito vice-presidente, junto com o nosso amigo Ricardo Pina, da Federação do Amazonas, e o presidente José Roberto Santini, né, de São Paulo. Também estou tutor da BWF, né, no curso Shootout Time. Inclusive, já lembro aqui fazer um merchandise, né, que vamos ter um curso, né, já está divulgado no site da Confederação. Então, entrem lá, são pouquíssimas vagas, apenas 20 vagas, né, para esse curso, que é um curso internacional de badminton, para o badminton escolar e a iniciação. Vai ser realizado de dias 18 e 19 de dezembro, lá no Estação Cidadania, no bairro Bugio, e vai ser ministrado pela tutora da Confederação Brasileira e também técnica da Seleção Brasileira Júnior, a Norma Rodrigues. A fera aí que trabalha o badminton muito bem por todo o país e vem desenvolvendo um bom trabalho na base do badminton brasileiro. Então, já lanço aqui badminton.org.br para quem quiser escrever. E acredito que ainda deve ter umas duas ou três vagas lá. É bom correr, porque foi o único curso nacional que a gente realizou esse ano aqui, né, a nível presencial. Então, é uma oportunidade única de estar podendo participar. Marcelo? Então, o que é o Air Badminton, né, pessoal? É um projeto, como vocês digam, ousado da BWF, né, levar o badminton para a área externa, que nada mais é, pessoal, voltar à sua origem, porque o badminton em si, ele foi criado, ele foi desenvolvido sempre no espectro do ar livre, né? Como o professor Denis falou aí no módulo anterior, o badminton surgiu no ar livre, nos campos abertos, né? Foi praticado muito no inverno europeu, só que no inverno eles acabavam levando para dentro das propriedades, e acabou mudando o aspecto da peteca e do jogo para que se tornasse um jogo indoor. Então, o Air Badminton vai também resgatar essa origem e dar possibilidade de praticar a modalidade nos diversos terrenos, como parques, praças, ruas, praias, jardins e tudo mais que for no ambiente aberto, com pouca velocidade de vento. O objetivo do Air Badminton é inspirar pessoas a praticar o badminton, ou seja, é uma possibilidade de a gente estar atraindo mais adeptos para a modalidade, já que ela vai ganhar uma maior visibilidade, porque muitas vezes nós jogamos somente dentro do ginásio, então quem está dentro do ginásio vê, mas aí quem passa na rua, quem passa do lado não consegue observar. Já o Air Badminton, ele dá essa visibilidade para a modalidade e você consegue colocar eles em todos esses ambientes de forma democrática e sem tantos custos.
Um exemplo que eu dou sempre é o seguinte: para a gente jogar badminton hoje, a gente precisa de autorização do ginásio, tem que pegar a chave, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Já não é badminton, não. Só precisa de um ambiente aberto, chamar no mínimo aí mais um colega ou uma amiga e vai lá e pratica a modalidade. Então, essa democratização, essa facilidade de se estar praticando hoje o air badminton é um chamariz muito bom e eu tenho certeza que isso vai aumentar o número de adeptos da modalidade. O nome air badminton funciona para facilitar, né, e promover a mensagem de diversão, participação e inclusão no esporte. Então, nome forte, e a BWF fez questão de manter aí o badminton no final, para não desvincular da modalidade original. Mostrar um pouquinho do vídeo aí para vocês, né? Para vocês se situarem um pouquinho na modalidade. Esse é um vídeo promocional da BWF, que está disponível no YouTube. E aí vocês podem ver um pouquinho como é que funciona. Então, como vocês puderam observar aí, né, os diversos terrenos, ele pode ser jogado no espaço, qualquer lugar, né, espaços do lado das pontes, protegidos, tudo mais, nas praias, nos parques, gramados. Então, é necessário analisar, né, primeiro o espaço. Claro que não, quem joga o badminton não espere o mesmo jogo, é totalmente diferente a dinâmica, né? É muito prazeroso. Claro, quem já jogou vai ter uma facilidade, quem jogou badminton tradicional vai ter uma facilidade na técnica e tudo mais, por conta da dinâmica do jogo. Mas em termos de regra, ele acaba mudando alguns golpes, e aí gera uma surpresa aí, e é capaz daqui dos novatos estarem surpreendendo tecnicamente aí aqueles que já praticam. Esse vídeo está disponível no site da BWF, nós também aqui no nosso YouTube. Vocês podem ver aí alguns vídeos de algumas jogadas que a gente vem experimentando aí no dia a dia. E estão todos convidados também aos domingos, né, das 6 da manhã até as 9. Nós sempre estamos jogando, seja no Parque dos Cajueiros ou na 13 de julho. É o nosso ponto de encontro. É só entrar em contato aí no direct do Instagram da federação que a gente vai estar falando onde é que vai ser a prática no domingo seguinte. E também podemos criar os espaços em outros dias aí. A ideia é cada vez mais democratizar, né, em todos os espaços do nosso estado tá praticando. Então, vi aí já colegas do interior do estado, vi colegas aí também do Maranhão, né, um abraço para o pessoal do Maranhão, do nosso amigo Flaubert, lá do Maranhão. Então, os três tipos de ambientes, pessoal, nós testamos aqui o solo rígido, né? Muitos atletas gostaram do solo rígido por parecer bastante com o badminton tradicional. Nosso árbitro aí, Henson, gostou bastante. Já outros gostaram muito da areia, né, por conta da facilidade que tem de se você se jogar, não se machucar e tudo mais. E prazeroso, né, se jogar no ambiente ali de praia ou ambiente de areia, queira ou não, é um chamariz a mais. Porém, o deslocamento e desgaste físico é muito maior. Então, isso aí também é um fator a ser lembrado.
Já na grama também é um ambiente muito bom, porém tem que ter um cuidado com a grama, o nivelamento dela, né? Muitas vezes é irregular ou pode prender o pé, então só ter esse cuidado, analisar bem sempre o terreno, para ter segurança, né? É prazeroso, é divertido, mas nós temos que analisar sempre a segurança desses espaços para que não tenham intercorrências aí ruins para a saúde de todos. E é como vocês veem aí, para a família, né? Então todo mundo pode jogar, homens, mulheres, crianças, diversas faixas etárias, deficientes ou não. É, temos essa marcação que nós compramos, adquirimos aí, da marcação parecida com aquelas do vôlei de praia, do futevôlei. Mas, por exemplo, no piso rígido pode ser pintado, pode passar uma fita. Na areia, você pode colocar cones ou marcar a areia com algum tipo de graveto, alguma coisa. Você vai lá e marca, né? Passa a linha, né? Imaginária e tudo mais. Então, é bem divertido e não vai custar tanto assim. Quem já tem equipamento de badminton fica mais fácil ainda. É, temos esse kit que nós utilizamos no dia a dia, mas vocês podem também estar colocando redes, ou até fitas, ou cordas, ou não necessariamente uma rede, só praticar a modalidade, como na origem do badminton, né, que o objetivo era não derrubar a peteca. Então você pode ir golpeando ela cada vez mais, ver aí quem não deixa ela cair em duplas, ou trios, ou individual, para experimentar. Então é uma das dicas que a gente dá para quem quiser iniciar, a modalidade é essa: experimentar, jogar, brincar, sem ainda muitas regras, para você pegar o gosto da modalidade e saber como é que funciona a dinâmica, né? Tanto da raquete como das petecas. Pode passar aí, Marcelo. Então, um dos fatores principais para a viabilidade do air badminton é esse material aí, que é a air shuttle, né? Que é a peteca do air badminton. Ela é feita de um material de polipropileno, e é semelhante em termos de característica aos voos das petecas de pena, porém mais rápidas, né, com a durabilidade maior, e uma rigidez também um pouco maior por conta do material que ela traz. É, ela tem uma parte vazada, né, vou mostrar aqui para vocês, não sei se dá para ver bem. Bom, aqui acho que dá. Ela tem essa parte vazada aqui no meio, que quando ela gira, faz com que a peteca ela diminua a resistência com o vento, né? Então, o vento, a ideia é que a quadra seja montada lateralmente em direção ao vento. Então, o vento vem nessa direção aqui. Com o giro da peteca, a resistência do vento é reduzida e permite que a peteca ela se desloque sem nenhuma mudança na sua trajetória. Então, é importante isso, por quê? Porque os golpes lentos, eles não fazem com que a peteca gire tanto. Então, uma dica aí já para quem for iniciar são golpes rápidos, como um drive, o drop acelerado, o smash. Então, esses golpes, eles ganham uma característica melhor no air badminton, porque diminui a possibilidade de interferência do vento. Então, sempre focar nisso para que você tenha o melhor jogo possível. Então, aproveita a oportunidade também aqui para mostrar as outras petecas, né? Quem já conhece aí, quem não conhece, as tradicionais. Vou mostrar essa aqui de nylon primeiro, né? Que é a que a gente usa em competições estaduais e treinamentos. Vocês veem que a parte vazada dela é muito pequena aqui no meio, né? Comparada da Air Shuttle. E o vento atrapalha mesmo. Pesa apenas 5 gramas, essa aqui. Já essa do Air Shuttle, aproximadamente 8. Então aí é um peso significativo no aumento, né? Embora ela seja menor, ela pesa mais, porque a base é muito mais rígida. Muito mais rígida, e o corpo também. Essa rigidez, a gente vai ver um pouquinho lá na frente, que acaba tendo uma durabilidade um pouco menor, já que ela não é tão flexível como a outra. A outra é flexível, ela deforma e volta. Essa aqui, se você bater muitas vezes, acaba podendo romper, como a gente já teve algumas petecas nossas, que durante os jogos, que acabou rompendo. Mas assim, é a mesma. Não muda muito a durabilidade comparado à peteca de nylon. Se você jogar muito também só com uma peteca, ela destrói. Então ela acaba rompendo aqui em cima algumas vezes e tudo mais, então é só ter cuidado. Porém, nossos amigos aí, né, já deram umas dicas, pessoal de Recife uma vez, a gente já experimentou aqui também, pessoal do Amazonas. Um abraço para o meu Vicente aí, Pina do Amazonas. É, a gente costurou, né? Costura aqui essa divisão e a peteca roda perfeitamente. Vai durar até mais do que as outras. Então, essa questão da durabilidade, ela é muito relativa.
você está aqui para jogar por prazer, né? Não é na competitividade. Então, quando você vai fazer a costura dela, você vai aproveitar ela muito mais. Então, a dica aí lançada, uma dica de ouro, que aí você vai economizar ainda mais no material. E a peteca de pena, que o voo é muito semelhante à da Schutel, né? O voo muito semelhante, só que ela é até sempre mais cara, essa peteca de pena aqui, né? Porque são penas de ganso, as oficiais, as melhores qualidades e o melhor voo. Dá para jogar, Wendel, air badminton com essas duas? Dá, mas aí vai depender muito do vento. Pra vocês terem noção, o vento permitido para a peteca mesmo, a air shooter, é de 12 km por hora, máximo. Né? Mas já tem uma mudança de direção da peteca e tudo mais. Se você não bater golpes acelerados, ela vai mudar. Não, não se decepcionar, achar que vai jogar ali e ela não vai mudar de direção. Se jogar uma bola de vôlei, ela vai mudar. Se o vento estiver forte, imagine uma peteca que pesa 8 gramas. Mas com certeza, se você bater acelerado e for uma velocidade intermediária entre 10 a no máximo 10 km por hora, com certeza ela não vai mudar tanto, tá? Então é no máximo 12 km. E aí, nosso amigo João vai falar um pouquinho mais sobre esses equipamentos auxiliares para você estar podendo monitorar. Então, esse aqui é a chave do sucesso para você conseguir jogar o Air Badminton. Tem diversas marcas no mercado, mas a fábrica é uma só e foi produzida na fábrica lá em Taiwan, que é quem tem a patente da Airshooter hoje pela BWF. Então, ela é produzida lá e as outras diversas marcas aí, como a Kawasaki, a Victor, a Pairfly e tantas outras já estão produzindo, né, colocando sua marquinha nela, que essa aqui no caso é da Kawasaki. E aí você tem a oportunidade de estar sempre vendo diversas marcas, porém não muda muito, tá, pessoal? Só a produção é a mesma. Vamos lá? 8,5, né, o peso, como eu falei. Agora a raquete. A raquete é que a gente orienta seja a mesma raquete do badminton, né? Não tem mudança. Você não precisa comprar uma raquete especial para jogar o air badminton. Pelo contrário, você vai gastar até menos. Essa é a boa notícia que eu vou passar para vocês aqui. Não precisa comprar aquela raquete extraordinária com a super tensão e tudo mais, né? Ah, com a raquete do Shooter Time, que muitos têm aí no Brasil como todo, as raquetes de iniciação que tem no Brasil, vocês conseguem jogar o air badminton. Então aqui eu tô com a do kit Shooter Time da Yonex, né? Que vocês vão comprar em raquetes semelhantes a essa, por mais ou menos aí no máximo R$ 70, R$ 50, né? Mas para iniciação você acha até de 20, R$ 15 aí nas lojas de armarinhos. Então essa raquete, a tensão dela tem que ser no máximo de 17 a 20 libras de tensão, né? Não mais do que isso, por quê? Porque, como eu falei, ela pode estar danificando a peteca, né? E também a própria corda. Peteca, ela pesa 8,5 gramas. Então, o que acontece? Se você golpear com uma tensão igual que você golpeia a peteca de 5 gramas, com certeza a durabilidade da sua corda na raquete vai ser menor, vai romper. E já testaram aqui, né? Já tentaram jogar com as raquetes mas com a tensão maior, infelizmente acabaram rompendo rapidamente aí a corda. Porque você está jogando no sol, né? Num ambiente aberto, que não mais abrasivo, a durabilidade do material ele vai naturalmente ser menor. Então a dica é essa, né? A gente traz, mas a BWF já orienta no seu manual. Nosso manual também está disponível no nosso site, já alerta aqui, né? badmintonsergipe.org.br. Lá em cima tem manuais, aí tem manual de badminton ou de air badminton e manual de para badminton. Então são duas produções. Nosso grupo aqui da Federação Sergipana de Badminton foi produzido para poder estar ajudando as pessoas a iniciarem nas duas modalidades. Então, dá uma lida lá, vale bastante a pena, dá sua contribuição e compartilha com os amigos. Então, pessoal, essa raquete, não precisa comprar nada mais, aproveita a que tem em casa. Eu já deixei as avançadas guardadas lá pro badminton, só uso a de iniciação pro air badminton. E isso facilita porque mais pessoas podem jogar e tudo mais. Não tem aquela questão de estar tendo que comprar raquetes muito caras. Claro, daqui a um tempo, vamos ter que avançar para umas raquetes melhores quando chegar a competitividade. Mas o início hoje do air badminton é a diversão, é a democratização do esporte. É levar o badminton para todos os locais, todas as possibilidades, mais pessoas praticarem. Pode passar aí, japonês. Vamos lá, próximo.
Então, temos algumas principais mudanças aí da modalidade, né? Por exemplo, tem uma pergunta aqui, né, Marcelo, se puder subir aí do John, né, do saber, como eu falei, a durabilidade da peteca, só para não fugir muito. A durabilidade da peteca, John, ela é bem semelhante à peteca de nylon. Como eu falei, se você pegar uma peteca dessa e colocar numa quadra, e mesmo tempo dessa aqui, se bota lá 2 horas, vai também estourar, vai sair a cabeça dessa aqui, vai cortar o corpo dela aqui da peteca. Então a durabilidade é muito semelhante. O problema é que nessa aqui a gente não fica trocando a peteca toda hora, porque não está fazendo educativo nem nada, está só jogando. E só jogando a durabilidade realmente fica pequena. Mas não muda muito, então é uma possibilidade boa, mas ela tem uma vantagem além das outras, que ainda você, depois de romper aqui, você consegue jogar com ela, e ainda se você quiser melhorar o voo, você pode costurar. Eu falei anteriormente. Obrigado, John, pela pergunta. Sinta-se à vontade para estar perguntando mais coisas. Principais mudanças, então. O badminton tradicional poderia jogar em simples, masculino e feminino, dupla, masculino e feminino, e agora a novidade, aí do misto, né, dupla mista, e agora a novidade são os trios que são mistos também, podem ser dois homens e uma mulher, ou duas mulheres e um homem. O objetivo do jogo é vencer seus oponentes num jogo de 5 games, né, cada game. A equipe vencedora tem que formar 11 pontos, com até 2 pontos, com no mínimo, na verdade, 2 pontos de diferença da sua equipe adversária. Porém, se empatar ali em 10 a 10, vai até 12. E se empatar no 12 a 12, no máximo vai até 13. A partir dali é no máximo 13 pontos a partida, para ficar mais dinâmico. Já na mudança do lado, como a gente tem muitos intempéries aí, por conta do ambiente aberto, a ventilação pode estar batendo mais de um lado, atrapalhando, o sol, né, isso, aquilo, eu gosto de jogar mais daquele lado. Então, para evitar tudo isso, a BWF fez o quê? Ela deixou mais dinâmico ainda a troca de lados. Então, na soma dos pontos, os múltiplos de 6, você já troca o lado. Então, bateu lá 6 pontos, muda, fez 12 pontos, muda. E ao final de cada game também muda o lado, para que assim você rode cada vez mais e todos possam passar de um lado para o outro, sem ter vantagem em si, né, de estar jogando de um lado que seja menor ou melhor favorecido. Augusto, nosso amigo Augusto aí, esse material tem um preço acessível? Tem sim, Augusto. A gente inicialmente realmente comprou bem caro. Vou dizer assim, quem comprou um tubo desse aqui, ó, um tubo que vinha 3 petecas dessa, por aproximadamente 130 a R$ 160. Foi bem salgado mesmo, mas a ansiedade era tão grande, ainda mais em meio da pandemia, ninguém podia jogar nada indoor, e a gente acabou adquirindo alguns tubos desse. Mas hoje você já encontram aí com preços muito mais acessíveis, tanto aqui no estado, já tem gente que vende, ou fora do estado aí, com preços bem melhores. Por exemplo, R$ 70, R$ 80 vocês conseguem comprar. Então, é metade do preço do que a gente comprava antes. Então, é uma possibilidade boa e de democratizar. Então, você vai lá com os amigos, divide até um tubo desse, dá para comprar tranquilamente. Outra mudança significativa é que não há mais aquela linha central, né, que dividia os lados da quadra de badminton em termos do serviço. Então, não tem aquele negócio mais sacar do lado direito, ou receber do lado direito, ou do esquerdo. Não tem mais isso. O servidor e o recebedor, eles podem executar o seu serviço, receber esse serviço de qualquer área da quadra, desde que seja dentro, né? Obviamente. Mas essa é a questão que vai trazer um elemento tático interessante, né? A gente testa vários momentos lá, sacar mais da frente, sacar do canto, quase em cima da linha. Então, são elementos táticos que vão dar um incremento a mais, um tempero muito bom para se estar praticando a modalidade. Deixa eu ver a pergunta aqui do Bruno Oliveira do Nascimento. Bom dia, Bruno. Caso quebre por completo a saia do volante no air badminton, pode colocar a saia de nylon na cabeça do volante do air badminton para aproveitar. Bruno, a gente não testou ainda, né? Ela não rompeu toda. No máximo, ela faz isso aqui, né? Como você está vendo, deixa eu mostrar aqui. Ela faz isso, divide aqui em cima. Aqui nessa parte central ela nunca rompeu, pelo menos não vi ninguém ainda nessa parte, só aqui em cima mesmo. Então ele está costurando.
Essa parte aqui a gente está costurando, só passar uma linha simples de costura e dá para fazer. Agora, se pegar e sair toda, ela não encaixa, certo? Pelo menos a gente viu aqui, não encaixa, mas podemos testar aí. No dia que romper, a gente pode experimentar, tentar trocar, porque essa base, ó, ela é muito mais rígida, ela não é flexível, isso aqui é rígido, tá? É um plástico rígido, diferente das outras, que às vezes é uma rolha ou emborrachado e tudo mais, onde é mais flexível. Então é uma diferença aí significativa, e aí pode ser que não encaixe, mas nada é impossível aí para mudança. Temos nossos amigos aí, Batata, que está online, eu vi há pouco aí, nossa professora Cássia, que são professores da rede pública, e que vem essa dificuldade. Então, às vezes, o que a gente pensa que é impossível aqui, nossos colegas conseguem viabilizar rapidinho, seja colocando alguns incrementos na peteca. Ou facilitando de outras formas. Então, obrigado aí, Bruno, mais uma vez pela pergunta. Um abraço para todo o grupo aí de Manaus e do Maranhão também, pessoal do Maranhão aí. Manda um abraço pro Flaubert aí, viu, Bruno? Vamos lá, próximo. Então, isso, Pedreiras, Maranhão, né? Marcador da linha central. Então, esse é um desenho da quadra. Essa é a quadra do Air Badminton, tá, pessoal? Então, é uma quadra maior, né, no seu comprimento e um pouquinho menor na sua largura. Na largura vai até 6 metros, já não precisam se preocupar em termos da rede. A rede ela pode estar esticada no máximo aí a 6, 6 e 10, não tem problema, mas a área de jogo de largura é de 6 metros. Já o comprimento é de 16 metros, então aumenta significativo, porém tem esse fator que vocês estão vendo na área cinza no meio, que é a zona morta. E a gente chamava isso, né, no badminton de zona morta no início e tudo mais, mas na verdade era uma zona neutra para o serviço. Por quê? Porque o atleta no badminton ele servia peteca e na hora do serviço essa área era fora, né? Agora não. Essa área é fora, tanto no serviço como no jogo. No rally, se cair lá também é fora. Então, realmente é uma zona morta, não existe. E por que que a BWF fez isso? Para justamente evitar esses golpes curtos. Se vocês recordam lá na frente, quando eu falei da peteca, se ela não girar rapidamente, ela não vai reduzir a velocidade, a resistência do vento. Então, é necessário fazer golpes mais acelerados. Por isso que a BWF tirou essa possibilidade de estar com essa quadra aí na zona morta, para que a gente possa estar batendo a peteca mais forte e girando ela. E aí reduz a velocidade do vento. Então tirou essa zona morta aí, não tem golpes muito curtos, né? Claro, tem alguns curtos, mas não muito curtos, tem que ser mais acelerados. E aí o jogo fica muito mais dinâmico, porque você tem que rebater e já automaticamente já vai para o adversário e tudo mais. Outra mudança significativa foi a área de serviço. Antes, a área de serviço era feita ali, o serviço na linha da zona morta, né? Hoje, não. O serviço ele é realizado mais 3 metros para trás, ou seja, 5 metros atrás da linha da rede. Então, é bem lá para trás esse serviço é realizado, né? Então, o atleta serve dali, então vai com mais um elemento tático bom, né? Porque antes, o que é que acontecia? Na dupla, um ia servir lá na frente e o outro cobria atrás. Esse aqui já é um pouco ao contrário, né? Você já serve um pouco mais de trás ou do meio da quadra, e aí o seu colega pode se posicionar lateralmente ou no fundo, depende se é dupla, se é trio. E se for simples, claro, você tem que centralizar aí para não deixar muito aberto o seu campo. Então, são dicas táticas aí também que vão incrementar no jogo. Então, esse serviço aí não tem uma linha, né? Não vai ter uma linha cruzando dentro da quadra. Você pode marcar a fita com cones ou uma pintura na fita para marcar essa área de 3 metros. Já a zona morta, sim, vai ter uma fita cruzando aí no meio da quadra para que ninguém entre. Não pode pisar na área, não pode pisar na fita, para que você não gere nenhum tipo de vantagem, tá avançando ali na frente da rede. E se a peteca for lá, obviamente, pode deixar cair, que é fora, não precisa pegar. Então, essa é a área de jogo do Air Badminton. Então, é uma área maior, engana muito. Vou dar uma dica aqui que engana muito, principalmente quando tem um pouquinho mais de vento, 8 km, 10. A peteca pode acelerar um pouco mais de um lado, do outro. Então, os golpes eles vão variar bastante. E isso é que torna o jogo
mais dinâmico e diferenciado. Então, aproveita bastante isso aí, para que vocês consigam colocar o melhor tipo de jogo para cada um. Então, a área de jogo otimizada, que a gente pode dizer, né, a área de jogo mesmo, fica 6 metros de um lado e 6 metros do outro. Então, dos 16, nós temos 12 metros totais de jogo. Antes, nós tínhamos 13,40, né, de comprimento. Mas no serviço, a zona morta era fora. Então, em termos de rally, diminuiu. Mas em termos de área de jogo, de comprimento da quadra, aumentou. Então, na logística aí para montar as quadras, nos ambientes abertos, tem que pensar nisso. Mas lembrem, pessoal, isso é um fator de competição e tudo mais. Para o lazer, você monta a quadra do tamanho que você quer, das possibilidades que você quer, na altura que você quer, para que o jogo se torne prazeroso, né? Para que os praticantes continuem jogando ali, sem a necessidade do rendimento. Mas, claro, que aqueles que gostam de competir, como a gente aqui muitas vezes gosta de estar competindo também para se testar, e aí a ideia é marcar as mídias oficiais, e aí eu já lanço aqui, né, em primeira mão, tivemos a confirmação aí da CBDU, Confederação Brasileira de Esporte Universitário, que vamos ter a primeira competição nacional aí, chancelada pela Confederação Brasileira de Esporte Universitário, que teremos o Air Badminton nos Jogos Universitários de Praia aqui em Aracaju. Então, os colegas aí vão se preparando, tanto Sergipe como dos outros estados, para estar participando desse evento aqui, que vai ser um dos primeiros eventos no Brasil. Então, vão se preparando, começa a treinar, tirar dúvidas dos colegas, interagindo, para podermos fazer uma grande competição aqui e uma grande confraternização, né, da modalidade. Ainda não sei o terreno que vai ser utilizado, não sei se vai ser o solo rígido, areia ou grama, mas daqui para lá deve estar saindo algum regulamento e a gente vai estar divulgando nas nossas redes sociais. Fiquem sempre ligados lá no arroba Badminton Sergipe. Vamos lá, próximo aqui. Então, como eu falei, são três tipos de modalidades, né? E além dos terrenos e tudo mais, você pode estar jogando. Então, o jogo de simples, ele se demonstrou um jogo realmente de um vigor físico semelhante ao indoor, porém um pouco mais puxado, por conta dos tipos de terreno, né? Você já está no sol, né, no ambiente aberto, mais desgastante ali, né? Se for na areia ou na grama, o piso ali, o terreno, ele é mais desgastante ainda. Na areia é muito bom, você se joga, tem um espaço todo, mas pesa, né? Porque acaba você ficando até abaixo da linha da rede, para pegar golpes acima da cabeça, para se deslocar, para saltar. Então, quem quer gastar muita caloria aí, pode montar sua quadra de badminton na areia, que vai se divertir bastante. Aí, os nossos colegas aí, numa praça aqui, próximo à minha casa, tem o JP, né? João Pedro e o Marcelo experimentando aí pela primeira vez. Não montamos muita coisa, só montamos a linha ali de serviço, zona morta, como vocês podem ver, mas para um lazer, para a gente testar. Então, qualquer praça aí, qualquer espaço que vocês tiverem, uma grama, uma areia, perto da casa de vocês, podem montar. Então, esse é o jogo de simples. A pontuação é a mesma, o serviço é de qualquer lugar, não tem problema nenhum. Pode sacar mais atrás da linha de 3 metros, claro. Mas não tem dinâmica de lado e rebater só tem uma pessoa. Então, se você não rebater, é ponto do adversário. Então, o objetivo aí é mesmo não deixar a peteca cair, na simples. Vamos para a dupla agora. Lembrando que na simples é simples masculino, simples feminino, e na dupla, dupla masculina, dupla feminina e dupla mista. Aqui temos um jogo de dupla masculina, né? Nosso amigo Glaston e Ayashi contra Hanson e Adilson. Então, terreno rígido, vocês podem ver aí na 13 de julho, também a gente joga. Tivemos a oportunidade de experimentar o jogo de dupla. Esse jogo de dupla, ele é o seguinte: vai servir uma pessoa e ela continua servindo se a equipe dela continuar fazendo ponto. Quem pode receber do outro lado? Qualquer pessoa, a qualquer momento. Não tem rodízio de quem recebe. Antes você tinha que servir para um lado esquerdo ou para o lado direito. Agora não. Você pode servir para o outro lado. E os adversários pegam a peteca, independente de quem seja. Tem que pegar a peteca, certo? Mas quem vai servir continua aquele que a equipe for fazendo a pontuação. Caso o serviço seja perdido e vá para o outro lado, quando ele voltar, você já não pode servir. Quem tem que servir é seu parceiro. E assim é, desculpe, é o único momento de troca de servidores. Já o recebedor, não. O recebedor é qualquer um, pode ficar à vontade,
sem problema nenhum, né, nessa dinâmica. Isso é um fator positivo aí, né, e que gera um elemento tático diferente do jogo de badminton. Por isso falando, não vão para um evento ou algo de badminton pensando, ah, eu sei jogar badminton, vou jogar lá de primeira. Não, tem que conhecer um pouquinho, experimentar, brincar um pouquinho mais para conhecer a dinâmica do jogo. Pode passar, Marcelo. Aí eu, no trio, né, Parque dos Cajueiros, pode jogar o legal do badminton também, que você, além do espaço aberto, também você pode jogar dia, noite, qualquer lugar aí, tendo uma boa iluminação à noite, também dá para praticar a modalidade bem. Então, Parque dos Cajueiros, né, a gente começou nossa prática na areia, então areia fofa aí, né, cada vez que batia, ia fazendo buraco na areia aí pra gente correr, então tem que estar sempre jogando areia, uma dica é a gente pegar aquele rodo grande para tá podendo tapar esses buracos. Então, é uma questão interessante, porque o smash, né, que é a batida em cima, o drop, quando você vai bater a peteca na quadra, um piso rígido, planozinho, beleza. Você bate, ela passa, né? Porque está sempre à altura que você vai bater acima da linha. Nesse, não. Se você não nivelar o piso aí com o rodo ou jogando areia lá para tapar os buracos com os pés, o que é que vai acontecer? Você vai ficar cada vez mais baixo. Quando você for golpear acima da sua cabeça, vai acertar, chute na rede. E aí você vai ver que a dinâmica do jogo muda bastante. Então, tem que realmente ter essa atenção especial para esse tipo de mudança. Então, como eu falei, é um jogo de trios, pode ser jogado. Aí tá no lazer, né? Estamos jogando três homens nesse dia. Mas pode ser jogado aí. Não, na verdade não. Lá tem dois homens e uma mulher de um lado, e aqui tem três homens. Então vocês podem mudar a dinâmica, não tem problema nenhum, né? Para o lazer aí você pode ter três homens, três mulheres, dois homens e uma mulher, duas mulheres e um homem. Vai depender de cada regulamento. A BWF indica que sejam dois homens e uma mulher, ou duas mulheres e um homem. Mas aí na dinâmica, no lazer, vocês podem colocar qualquer uma das modalidades, inclusive nas federações aí, a gente indica que vocês multipliquem cada vez mais isso, não precisa estar fechado nesse sentido. O importante é ter o jogo do trio. Por que isso? Porque aí é um quebra-cabeça muitas vezes, porque vai mudar um pouquinho agora a logística, que é o seguinte: o serviço continua. Vamos supor aqui o Gladstone está servindo, que é o de branco. Gladstone serviu, se a equipe dele fizer ponto, ele permanece servindo. Porém, a pessoa que recebeu a peteca do lado de lá, ela já não pode receber no segundo serviço que o Gladstone for fazer. Então tem que ser uma outra pessoa. E depois, dessa outra pessoa receber, a segunda pessoa do outro lado, aí ela também não pode receber, só a terceira. Então, ninguém pode receber consecutivamente e não pode receber até que todos do seu lado possam estar executando. Então, esse é o primeiro ponto do elemento tático. Se eu não fui claro, podem mandar mensagem aí no chat, vou tentar repetir. Então, como eu falei, se um serviu, ele continua servindo até fazer ponto. Porém, quem está recebendo não pode ser sempre o mesmo, tem que ser outra pessoa, né? Uma pessoa recebe. No outro ponto é outra pessoa que recebe, no outro ponto é outra pessoa que recebe. Não pode ser a mesma. Além disso, a BWF colocou mais um elemento: o golpe. Então, se Glaston bateu a primeira vez aqui no serviço para um atleta do outro lado, por exemplo, o Ricardo, quando o Ricardo devolver para o lado do Gladstone, ele é o único atleta que não pode pegar a peteca. Tem que ser qualquer um dos parceiros dele. Então, ou seja, ninguém pode rebater a peteca duas vezes consecutivas. Então, se eu bati uma, a próxima vez, automaticamente, é outra pessoa que tem que rebater. Não pode de jeito nenhum repetir. Então, isso faz o quê? Eu rebato, saio, já o meu colega cobre, e já vem outro, cobre também. Então, isso fica muito legal, porque fica dinâmico e você tem que estar raciocinando toda hora. Não é só pensar na técnica. Você tem que pensar também na tática do jogo, nessa dinâmica. Então, isso fica um jogo muito interessante, né? Porque às vezes você pode também acelerar a peteca na mesma pessoa, então na pessoa que mandou para você, você manda de volta para ela para fazer induzir que ela rebata novamente. Então são dois elementos táticos muito interessantes no trio, então é um jogo muito bom. Sempre que tiver muita gente, eu indico que vocês sempre joguem em trio, até porque nós aqui, né, que jogamos no Master, essa turma aí maravilhosa, a gente não aguenta jogar muito tempo na simples ou dupla. Então, quanto mais gente vai jogando de uma vez, ocupar a quadra, fica melhor. Então, jogar sempre trio, trio, trio.
E aí depois você vai mudando. Às vezes quando joga dupla e aqueles que têm um vigor físico maior, experimenta aí o jogo de simples para ver que se dá conta ou não. Tem uma pergunta aí, acho que do Augusto, né, Marcelo? Professor, qual o piso complexo para jogar? Assim, em termos de complexidade tática, não, não, mas seria mais a areia, né? Principalmente, como eu falei, dos elementos acima da cabeça. Você não pode pensar muito nos golpes só de smash ou drop. Você tem que mudar. Você pode bater o smash ou drop. Porém, você tem que fazer ele com uma envergadura um pouco maior, né? Saltando muitas vezes, então dá um desgaste um pouco maior. Mas em termos de elemento tático também, o piso rígido, ele vai facilitar um pouquinho mais esse elemento. Mas uma dica que eu dou também é o drive. Usar muito drive, muito acelerado, né? E sempre manter a cabeça da raquete, assim como no badminton também, sempre elevada para você não ser surpreendido, porque a peteca ela é muito rápida. Não vi nenhum tipo de teste de velocidade ainda, né? Não vi nenhum tipo de teste da adaptar a chuta, mas eu acredito, pelo peso dela, né, que ela pode alcançar aí também uma velocidade semelhante à do badminton, que é de 400 km por hora. Então, é uma possibilidade boa, viu, para estar se jogando. E pensar em alguns elementos que possam estar trazendo isso. Pessoal, outra coisa interessante seria a parte da arbitragem, né? A gente não testou nenhum árbitro aí ainda nas competições nossas. Mas para vocês verem aí o quanto também os árbitros vão ter que se atualizar. Então, já é uma dica aqui para amanhã, uma pimentinha aí para André e Rens, que vão estar tratando sobre regras amanhã, que tem que se discutir como seria essa arbitragem, como se daria essa dinâmica, porque o árbitro vai ter que ver quem bateu de um lado, quando a peteca voltar, essa pessoa que golpeou não pode golpear mais no trio. Então, isso vai ser muito interessante, porque você tem que estar sempre de olho nem quem está rebatendo. Antes não, você só olhava quem recebeu, quem recebeu e quem era o próximo. Ok, agora não. Na dinâmica do jogo, tem que perceber quem está golpeando a peteca. E aí você imagina aí no, nas competições, árbitros que já viram aí atletas muito semelhantes, atletas gêmeos, né, como os meninos da Emirates lá, golpeando a peteca, você não sabe quem foi que golpeou naquele momento e tudo mais. Daqui a pouco vai ter que marcar uma fita aí no punho, ou a cor da raquete ser um pouquinho diferente. Então, esses são os elementos das modalidades, né, do simples, dupla e trio. Lembrando que a BWF traz sugestões de competição, né? Uma das sugestões de competição é justamente por equipes, para você criar aquele aspecto de grupo, de equipe, de família, né, mais comunitário, e você democratizar mais, fazer com que mais pessoas joguem. Então, o que é que eles indicam? Eles indicam lá, e a gente traz também no nosso manual, de novo aí, badmintonsergipe.org.br, em manuais, vocês vão ver o manual do Air Badminton, que a gente vai falar o quê? Que o jogo é de 100 pontos, e aí, nesses 100 pontos, vence a equipe que completar essa pontuação primeiro, porém, a cada 20 pontos você muda a modalidade. Então, vai ter jogo de simples masculino, de simples feminino, dupla masculina, dupla feminina, trios, dupla mista. Então, dependendo de como for o andamento do jogo, você vai estar mudando a modalidade. Então, é interessante sempre estar trazendo essa experimentação. Então, não fiquem presos, né, a tipo de modalidade, a pontuação. Vocês podem estar experimentando as possibilidades, até porque não existe hoje uma regra oficial, né? Existe um manual de orientação, algumas dicas para mudanças, mas regras em si, elas ainda não foram totalmente estabelecidas, porque, como a gente falou inicialmente aqui, é para possibilitar a prática no espaço aberto e para atrair os praticantes para o badminton, que hoje, como vocês sabem, né, e quem não sabe ainda aí, é o segundo esporte mais praticado no mundo, perdendo apenas para o futebol. Então, no Brasil, vem crescendo cada vez mais competições escolares, aí em todas as competições escolares o badminton já está, e o e-badminton, a tendência agora no seu primeiro ano já entrar no calendário da confederação e também nas outras confederações, aí Confederação Brasileira de Badminton, a da universitária também próximo ano, aqui em Sergipe, né,
A próxima diretoria aí já falou que vai estar no calendário também eventos de air badminton, tanto a nível escolar como a nível estadual, de competição, campeonato sergipano. Então, abra aí algumas perguntas, para quem tiver algumas dúvidas, e deixa um pouquinho para os colegas falarem um pouquinho, o JP falar aí mais à frente. Natan, nosso vice-presidente, dois árbitros para cada trio. É, tem que ser dois, mais ou menos isso, viu, Natan? Para estar olhando aí cada um, acho que vai ter que um árbitro por pessoa. Eu não sei como é que vai ser para pagar esses árbitros todos aí, viu, João Pedro? Você vai ter que se virar aí para ter tanto árbitro que Natan está sugerindo, mas uma questão interessante na verdade, criar um teste, né? O pessoal experimentar mais, os árbitros experimentarem como é que vai funcionar essa dinâmica, mas. Eu falei brincando aqui, mas com certeza os árbitros vão conseguir dar conta. Acho que um árbitro de serviço e um árbitro principal por quadra, eu acho que daria conta. Já os juízes de linha e tudo mais, a peteca ela não vai sair quicando só no piso rígido, né? Já na areia ela vai. Geralmente, né, João Pedro? Ela vai cravar. A não ser que seja um jogo com o Ricardo aí, não sei se ele está presente. Ricardo sempre disse que a peteca vai sair quicando. Aproveita a foto aí para abrir para dúvidas. E essas dúvidas aí, como vocês podem ver, a peteca crava lá, não tem nem como dizer se foi dentro, se foi, o pessoal negar se foi dentro, se foi fora, porque vai deixar uma marca na areia, tá? Então, aqueles aí que acharam que a peteca vai sair, que bateu antes, bateu depois, não tem desculpa, tá? Então, convido a todos mais uma vez a praticarem essa ideia, o Air Badminton, analisem mais o canal do YouTube aí nosso e o nosso site, onde vai ter mais informações. Última pergunta aqui do Denilson Brito. O air badminton tem árbitro de linha? Por enquanto não foi definido, viu, Denilson? Mas dependendo do formato da competição e do nível, possa ser que a competição aí ela autorize ou não a participação de mais juízes de linha, na verdade, e árbitros. João, passo agora a Beleza. bola para você. Aí vão ter algumas perguntas dos colegas e você vai dar uma aprofundada maior. É o expert hoje aí no air badminton. Se jogar tanto quanto conhece, vai ser o cara. Não tem ninguém para bater mais. Né? Então, agradeço mais uma vez o convite. Vou ter que me ausentar aqui rapidinho, mas pretendo estar no final, Marcelo. Mas muito obrigado nesse momento inicial aí. Passa a bola para quem sabe. Bola não. Passo o air Até show. técnica, né? Vai, segura aí. Peguei, peguei. Opa! Peguei já. Não Foi foi combinado, ensaiado, né? não foi ensaiado. Não foi ensaiado, não foi ensaiado. Agradecer aí o Endo, né, pela disponibilidade, né, pelas informações aí. É sempre bom poder ouvi-lo aí e é bom sempre a gente também compartilhar os nossos conhecimentos aí, tá bom? Muito obrigado aí. Um abraço aí para a família e segue a vida aí, né? Aqui, cuidado de Miguel. Até já, Valeu, estou obrigado. acompanhando pelo fone aqui. Abraço, galera. Valeu, um abraço. Valeu, Endo. Ô, Joãozinho, só me dá um minutinho aí antes de você começar, porque se eu começar a espelhar a tela lá, eu não consigo colocar a lista de frequência lá, né? E aí Beleza. eu vou aproveitar e boto aqui a pergunta do Augusto aí, né? Pronto. Como que seria aplicar a modalidade para pessoas com deficiência, né? Beleza, vai ser. Não se preocupe, Augusto. Eu vou abordei no slide lá na apresentação, vou tratar também desse assunto. Então, só aguardar alguns instantes. Aí o Natan também perguntou se adaptaram algum golpe, né? Que não, Natan. O que acontece é que a gente não tem aqueles golpes curtos mais, né? Por causa da zona morta, que ela é morta durante todo o jogo, né? É diferente do badminton, que é só durante o serviço. Então, vai ter muito drive, vai ter muito smash, vai ter muito clear, mas é muito. Não vai ter os golpes curtos, mas não foi nada adaptado, não. E aí a gente vai sempre experimentando para conhecer mais, né? O Endo ficou com saudade. Já voltei, rapidinho. Achei aqui no tubo de peteca, o pessoal que queria ver aí, ó. Aqui a peteca já costurada. Tá nova aqui, ó. Dá pra jogar tranquilamente, não muda praticamente nada na característica do voo. Então, vocês pegarem lá a peteca rompida assim, passa uma costura tranquila aí. Para quem sabe costurar, quem não souber, é um bom treinamento, tá?
Eu ia falar agora que até novas habilidades que o badminton vai desenvolver, né? Como é, Marcelo? Novas habilidades que o ar badminton está desenvolvendo, né? Forçou você a aprender a Proporcionando costurar, aí, né? Tá vendo? Quem diria, né? Então, aqui, ó, Quem tá diria? vendo? Costura aí, fácil, fácil, nada muito misterioso, né? Aqui foi de linha normal, pode ser de nylon ou alguma outra também que vocês testarem. Deixo esse critério aí para o pessoal que gosta muito de inventar possibilidades boas para as aulas. Então, um abraço novamente aí, desculpa ter interrompido, viu, JP? Valeu, Marcelo. Valeu, Valeu, Leandro. Ian. Abraço. Abraço. Beleza. Vamos dar E aí, continuidade, só então. para outro comentário aí também, Joãozinho, aí, ó. O desafio no ar aí, ao vivo aí, ó. Ao vivo, hein, Natan? Tá esperando aí. Em Itabaiana, eu creio que os tubos já estão aí, né? Tem o professor Denis, do módulo 2. Ele apresentou. Os tubos já estão com ele, né? Então, vamos começar aí a espalhar essa modalidade, né? O air badminton em Sergipe e no Brasil todo, né? Aí, saudade Vamos. também, Marlúcia, está prestigiando o nosso evento aí. Eugênio. Está sempre na hora, Eugênio, não tem problema não. Melhor chegar do que não chegar. Nossa ilustre aí, Gilda. Gilda, presente. Sergão também aí, nos prestigiando. E aí, eu vou passar aqui, né, Joãozinho? Vou colocar aí, viu? Beleza. Aparecer mais alguém aqui, ó. Aí, ó. Ih, aí, já aceitou o desafio aí, ó. Vai rolar o fight aí já. Aí. Ao Então, vivo. vou colocar aqui, Joãozinho. Vamos continuar aí. E vou ficar de fora aqui tentando achar a lista de frequência aqui para colocar pro pessoal. Tranquilo, tranquilo. Bom, pode passar aí, certo? Como vocês têm, pessoal, vão colocando aí. Então, vamos dar continuidade, né? Me chamo João Pedro, eu sou graduando em Educação Física na Universidade Federal de Sergipe. Eu estou envolvido com o badminton desde 2018, né? Assim que eu entrei na universidade, eu conheci o badminton, eu não conhecia antes. E aí, fui me apaixonando, né, pela modalidade. Eu comecei num projeto de extensão, que tinha lá que tem, né, hoje em dia também, que é o badminton na UFES. E aí, depois de aprender um pouco, aí me dispus para ser monitor, aí fiquei lá um pouco, e depois, em seguida, surgiu um curso de arbitragem nacional que teve pela federação, em parceria também com a universidade, que foi lá onde foi o curso. E aí eu fiz, consegui a aprovação e me tornei árbitro nacional do badminton em 2019. E aí, nesse ano aí que tivemos a pandemia, eu aproveitei para fazer um curso de fundamentos em administração esportiva pelo Comitê Olímpico Brasileiro. Então, toda a questão da administração, né, porque eu recebi o desafio do Wendel de próximo ano estar assumindo a Federação Sergipana de Badminton. Então, precisava, estou estudando cada vez mais para ir me aprofundando, né? No mais é isso. Pode passar aí, professor. Pronto. E aí, respondendo já a pergunta do Augusto também, né, e a de todo mundo que queriam saber, o air badminton para pessoas com deficiência, né? Esse é um assunto que precisa ser tratado, porque quando a gente leva o para badminton, para o air badminton, a gente tem que ter aquela noção das seis classes, daquilo que o Eli Newton falou no módulo 1. Então, as seis classes do para badminton no air badminton vão estar distribuídas de acordo com os ambientes de forma um pouco diferente, porque pela questão das deficiências, né? Então, para os cadeirantes, as categorias WH1, WH2, não tem condições de ser jogado na areia e na grama o air badminton. Tem que ser, então, no solo rígido. Aí, quando a gente leva para os standings, né? De acordo, tem certas próteses que pode ter um maior problema na areia. Então, tem que ser levado essa consideração também, tem que experimentar, né? Para ver se não vai ter problema ou não. Se vai ter problema ou não. Então, creio que é muito. Quando a gente leva para o lazer o air badminton para pessoa com deficiência, todos podem praticar sem nenhum problema. Mas quando a gente vai promover eventos, competições, né, aí creio que tem que ter isso ser levado em consideração, né, porque não tem condições do usuário de cadeira de roda jogar o air badminton na areia. Não tem
e também na grama, né? Só teria como no piso rígido. No mais, a gente vai sempre, como é muito novo também, né? O badminton, a gente vai, a partir dos momentos que tiverem eventos, a gente vai colocando o para badminton no air badminton da melhor forma. Pode passar. E aí, falando também um pouquinho das regras, né? As regras não mudaram muito, né? De forma geral, as regras de pontuação são as mesmas do badminton tradicional. O que muda mesmo é o número de pontos e os games. Como o Andrew tinha falado, né? Os pontos no badminton são 21 pontos, no air badminton passa a ser 11, tendo o limite máximo, né, que pode chegar esse jogo, 30 a 29 no badminton, no air badminton seria 13 a 12. E os games, quando a gente fala, tem a questão do badminton ser melhor de 3 games, ou seja, aquele que ganhar 2 games primeiro ganha o jogo, e no air badminton passa a ser melhor de 5, ou seja, como o número de pontos é menor, o número de games aumentou. Então, aquele que vencer 3 games primeiro vence o jogo. E aí, a Gilda botou um comentário, né? Imagine o número de árbitros para o jogo com cadeirante no triplo. Exatamente. É questão. Então, tem que ser vivenciado para a gente ir sempre discutindo isso. É como é muito novo, né? E também o Denilson falou, né? A velocidade da peteca também é um fator complicador para o para-atleta. Com certeza. Mas aí. Temos para-atletas também que possuem muito nível internacional, então sabe muito bem já como é essa, toda essa questão aí da peteca. Então, creio que com a Airshoto, né, é ir vivenciando, porque é dessa maneira que vai perceber se a peteca vai ser de um maior, um fator complicador, né, como você está dizendo, Denilson. Pode passar, Marcelo. E aí, quando a gente fala também do air badminton em Sergipe, né? O Wendel falou, mas eu não lembro se ele disse que quando a gente chegou mesmo aqui em Sergipe foi em 16 de agosto. Foi a primeira vez que a gente vivenciou, que foi lá na grama, onde só tinha eu, Marcelo e o Wendel. E aí a gente experimentou, né? Foi quando o tubo da peteca chegou e a gente experimentou pela primeira vez. Então, o legal também é que a maioria dessas imagens que a gente está passando nessa apresentação foi tudo da gente, que a gente tirou, foi. Principalmente eu, né, que estava mais atrelado lá, sempre estava lá para filmar, para tirar as fotos, e aí a gente foi registrando esses momentos, né? E aí essa imagem aí foi lá no Parque dos Cajueiros, onde nós fizemos nossa primeira disputa de trios, né, conhecer como é que é a modalidade nos trios, e aí a dinâmica é muito legal, muito muito prazeroso jogar, muito divertido. E aí quando pode passar também essa imagem aí, pode passar, Marcelo. Também tivemos a oportunidade de trazer, né, os atletas do badminton, né, que muitos desses aí da imagem já participaram de competições estaduais, nacionais. Trouxemos eles para conhecer o air badminton. Vale ressaltar também, pessoal, que nós estamos sempre, devido à pandemia, nós estamos seguindo todo um protocolo de segurança. Ou seja, eles entram, é aferido a temperatura, é passado álcool gel nas raquetes, cada um vem com seu material próprio. E uso de máscara obrigatório, então, e também a limitação de pessoas no espaço. Como nós só montamos uma quadra, sempre que nós estamos experimentando, nós colocamos a limitação de 12 pessoas, porque seria como se fossem dois trios, né, estarem jogando e dois trios estarem esperando para entrar. A gente está sempre pensando, né, na saúde, sempre, porque, mas com toda a segurança. Então, aí essa foto aí também foi muito legal, né? Você vê o momento exato que o atleta ele tá passando a peteca para outro lado, né? Então, foi muito divertido. Então, foi na grama que a gente vivenciou pela primeira vez, depois fomos aí nesse Parque dos Cajueiros, experimentamos na areia e também depois fomos na 13 de julho aqui em Aracaju para experimentar no solo rígido. Ou seja, experimentamos nos três espaços, né? Pelo menos eu tive a oportunidade, vivenciei tudo. E é muito legal. Eu, particularmente, foi o que eu mais gostei foi no solo rígido. Foi, a dinâmica é muito, muito bom mesmo. Pode passar, Marcelo. E aí também, precisamos falar também de alguns equipamentos que são essenciais, né, pessoal, para a prática do air badminton. O anemômetro, que é um medidor da velocidade do vento, que é um fator fundamental para se a peteca vai estar
durante o deslocamento, né, da peteca, durante o voo. E a biruta é o que vai mostrar a direção desse vento. Então, a federação vai ter, né, que obter esses dois equipamentos. Ainda não, ainda vamos solicitar, mas vocês aí que de cada região aí tem que também solicitar, porque é muito importante você saber a direção e a velocidade do vento, né? A velocidade não pode estar passando de 12 km por hora, porque você percebe, tinha vezes que aqui em Sergipe, né, quando a gente estava experimentando, a velocidade influencia demais. Você bate, ela dá um contravento que acaba com o jogo. Então, aí, mais um questionamento, né, o árbitro vai ter que ficar muito ligado nisso. Vai ter que estar sempre com o anemômetro aí do lado e a biruta para falar, para a biruta mostrar também a direção, né? E além disso, também é importante acessórios, né, pessoal? Por exemplo, eu quando eu estava experimentando o badminton, eu sempre estava usando boné, mas eu percebi que tinha determinada vez que a peteca estava lá no alto e estava no mesmo local do sol. Então, eu ali não teve jeito de eu conseguir bater na peteca, porque pegou bem no olho. Então, creio que seja importante também óculos de sol. E também é importante o uso de protetor solar e todo esse preparo, né? Porque sabemos que é um espaço aberto, então pode estar chovendo, pode estar. Não, chovendo eu não sei, né, como é que seria, que eu ainda nunca vivenciei na chuva, mas no sol é muito estar com boné e estar com todos esses acessórios, né? Pode passar aí, Marcelo. E aí, pessoal, a federação, ela desde a ideia, né, do YouTube da federação partiu de mim. Eu tenho muito orgulho de falar isso, porque foi a partir daí que eu fiz também trago filmagens, né? E aí eu trouxe as filmagens, todos esses registros da gente no Airbadminton, que a gente começou em agosto. Eu fui registrando e coloquei aqui nesse perfil que estamos fazendo a live, que é o perfil da Federação Sergipana de Badminton. Então, peço que vocês que tenham curiosidade acessem, porque ficou muito legal. Todo o protocolo de segurança, temos entrevistas aí com o Henderson e o Ricardo, falando como é que foi para eles essa primeira vez. Experimentamos no solo rígido, colocamos lá uma partida de trios também. E tudo isso. Opa, sumiu aí. Tudo isso a gente mostra também como a gente montou a quadra nesse air badminton na areia, por exemplo. A gente mostra como a gente montou a quadra, como a gente guardou todo o material, levou todo o material e também todo o protocolo de segurança que a gente sempre está fazendo, porque é preciso, né? E na outra imagem vocês podem ver o guia prático de airbadminton que o Wendel já falou, que está disponível no nosso site, né? Foi produzido por mim, pelo Wendel, pelo Marcelo e o Nathan, que está também assistindo aí. E foi de muito orgulho, né? Porque a partir do momento que a gente experimentou, a gente teve essa ideia de produzir esse guia. Então, a Federação Sergipana também já produziu o guia de para badminton, então tivemos que também lançar esse guia de air badminton para todos vocês, né, para vocês se aprofundarem mais. Qualquer dúvida também podem entrar em contato com a gente, não tem problema algum. E pode passar aí, Marcelo. E aí eu só tenho a agradecer, deixo também os meus contatos aí, meu e-mail, o Instagram da Federação Sergipana de Badminton. Eu agradeço ao grupo de pesquisa, né, Estudos Olímpicos e Paralímpicos, à universidade e à federação por estar proporcionando tudo isso. Sabemos que o airbadminton é muito novo, então sabemos também que desses quatro módulos, né, vamos encerrar amanhã o último módulo, esse seria o módulo mais curto pelo fato de é tudo muito recente, então estamos vivenciando. Essa foto aí ficou muito legal, que o Marcelo tirou, eu e o Henderson. Lá no air badminton do solo rígido. E no mais é isso, pessoal. Só queria agradecer mesmo a todos que estão aqui prestigiando e que qualquer dúvida vocês podem ficar à vontade. Parabéns aí, Joãozinho. Não tem jeito, né? Vai ser Joãozinho, não tem como a gente mudar essa nomenclatura aí, né? Independente de ser presidente ou não, né? O Joãozinho não é um demérito, né? Só uma maneira carinhosa aí da gente falar e se referir, né? Então, só dar uma saudação aqui ao professor Roth, né, lá do Rio Grande do Sul, nos prestigiando. E quem sabe aí, com essas informações básicas aí que a gente está justamente mostrando, ele não implementa também lá no Rio Grande do Sul, né?
Exatamente. É, porque a ideia é essa, né? O que a gente está passando aqui é para vocês e em seus estados, né, estarem difundindo cada vez mais, porque eu tenho certeza que é muito prazeroso, pelo menos para mim, para o Marcelo, para o Wendel, que nós sempre estamos experimentando aí, desde agosto, foi muito prazeroso, foi muito divertido. Eu tenho certeza que o badminton próximo ano também, com a pandemia, né, com fé em Deus aí acabando, vai ser sucesso, tenho certeza disso aí. O Wendel já soltou a bomba, né, desses jogos universitários aí que a gente vai ter, então tem tudo para dar certo. É, a Joãozinho assumiu a gestão que vai ter 5 eventos nacionais aí em um ano, né? Mas tudo bem. Aqui só elogios aí a apresentação, né? E gostaria também de deixar aberto aí agora para vocês fazerem as perguntas de vocês sobre as dúvidas, né? De como foi, como deixa de ser aí, alguma curiosidade, né? Então, como o João bem falou, né? O Wendel foi o mais afobado no processo, né? Ele já queria comprar de qualquer jeito. Ele falou que ia vender e já comprou, né? Não deu nem tempo da gente respirar aqui para falar alguma coisa. E aí depois a gente já estava na expectativa justamente de quando começar, né? Joãozinho deu a data aí, o dia D aí, que foi o início, né? Mas a Hoje, gente 16 de passou por agosto. umas 2 ou 3 semanas aqui, vamos tal dia, aí chovia. Aí era a época de chuvas aqui no estado, né? E aí, vamos tal dia, aí chovia. Aí, pô, já não é sair nunca esse negócio, né? Vamos durante a semana, não dava. E aí a gente conseguiu aí num dia específico, aí foi todo mundo lá no próximo da onde eu morava, que ele achou que tinha um espaço que seria adequado. E aí começamos a vivenciar essa modalidade, né? Então, acho que é uma boa experiência, né? Como o João falou, né? Então eu falo muito que é muito parecido com o voleibol, né? Que a gente tem o voleibol de areia, né? E o voleibol de quadra, né? Apesar de tudo ser voleibol, mas é um outro esporte, é uma outra característica, é uma outra dinâmica. Especificamente aqui do badminton é um outro voo de peteca. Depende muito do ambiente. Né, se é onde a gente está praticando, se tem muita incidência de vento, se tem pouca incidência de vento, pelo horário que é. Então, tem várias situações aí, né? Então, a gente já vivenciou bastante coisa e apoiamos muito para montar, botar piso rígido, né? Que o João falou que ele prefere o piso rígido, né? Então, a gente apanhou porque a marcação, né? A gente não vai sair marcando as quadras, né? Porque estamos experimentando ainda, né? E aí usamos a fita que a gente usa na areia, só que aí a fita voa, e aí tem que botar pedra, chinelo, prega, faz alguma coisa aí para delimitar, né? Mas aí acho que essas são as aventuras, e aí por isso que a gente está passando um pouco, né, para vocês aí, como é que foi essa nossa experiência. Então, a gente está aí numa sequência, né, de quase todos os finais de semana. Alguns finais de semana a gente tem alguns problemas, mas a maior parte dos finais de semana a gente joga em algum lugar, justamente para o fato da gente vivenciar, né, e experimentar, né? Nas últimas 2 semanas a gente foi tentar jogar numa outra quadra de areia, e aí nos deparamos com onde a gente joga normalmente não tem muito vento atrapalhando, né, porque ele é um ambiente mais fechado. Aí a nossa última momento era mais aberto, uma quadra de areia, só que o vento atrapalhava o jogo de uma forma que a gente não conseguia jogar. Já não somos bons jogadores, né? E aí com o vento, aí a gente não é possível, né? Não é possível que a gente é tão ruim assim que a gente não consegue a peteca. Não, a gente, um sacava, outro devolvia a peteca caía. Aí o cara errava o saque, aí não tinha jogo, era horrível. E aí vamos pro piso rígido, né? Aí o jogo fluiu, né? Mas é muito interessante justamente essa possibilidade de você ter diferentes ambientes próximos, né? Então, geralmente, os espaços públicos de lazer, né? Geralmente, é um espaço de grama, né? No Rio Grande do Sul, aí tem vários parques, né? Então, que você possa usar a grama ali. Não lembro se tem quadras de areia, mas provavelmente deve ter. Tem pisos rígidos aí espalhados em alguns lugares. Então, isso é muito legal de vivenciar, né? E nos outros estados também, né? Que acho que a grande febre do badminton é justamente a possibilidade de você experimentar em diferentes lugares, né? Então, às vezes, na sua própria residência, tem um espaçozinho ali, você monta ali e faz uma quadra,
Ou no condomínio, tem uma quadra no condomínio onde você mora, né? Só você subir a rede ali e já tem as marcações. Então, o céu agora é o limite para quem quer praticar a modalidade, né? Então, a Gilda também está colocando aqui, né? Como que ela pode experimentar, né? E quando conseguir o material, aí eu não sei, né? Se Joãozinho sabe quem está conseguindo vender, aonde é que vende, né? Em relação à rede, pessoal, o Wendel, ele conseguiu comprar essa rede que aparece nas fotos, foi no site da Decathlon. Então, ele comprou, né? E no caso da Air Shuttle, a gente teve uma parceria com o Enzo Enzai, se não me engano, mas também é só entrar em contato com a gente lá no Instagram da Federação. Quer falar, Marcelo, alguma coisa? Não, pessoal. É só entrar em contato lá, porque a gente mandou o link que eu não estou lembrado agora. E quando a Gilda fala também de jogar na cadeira, né, a da vida diária serve. Não, eu creio que a cadeira da vida diária, ela corre um grande risco, né, de ter um. Principalmente quando você vai pegar a peteca lá atrás, então você pode terminar se machucando. Então não é recomendado, né? Então precisa ter todo um preparo e um cuidado, porque tem que ser usado mesmo a cadeira de jogo e cuidado, como a gente fala também da pandemia, né? Porque como é que você vai se deslocar até o local, né? Então, tem que ter também esse cuidado. Eu ia até falar para ajuda, né? Pega aquela sua cadeira de atletismo, né? Vai até o lugar, mas aí vai, depois você vai jogar com a cadeira de atletismo, não dá, né? Aí tem que ir um carro de apoio junto, né? Mas o grande problema, né, do pessoal que é usuário de cadeira de rodas é que a cadeira esportiva ela te propicia uma agilidade maior por causa da cambagem dos pneus. Ela possui um anti-tip, que é aquela roda atrás, que facilita justamente para não tombar a cadeira, né? Então, a grande preocupação, por mais que seja lazer, aí vê uma, vê duas, vê três, peteca, quatro, não, eu não vou não vou me jogar, não vou. Aí começar a ficar animadinho, aí numa dessa pode acontecer um acidente, né? Um deslocamento muito abrupto para trás e ela possa cair, né? E aí bater a cabeça e gerar algum acidente aí que, né, a gente não quer nesse momento, né? Mas provavelmente assim que voltarem as atividades, né, a gente vai justamente utilizar o air badminton também para fazer a divulgação, né, tanto do badminton como do para badminton, né? É uma estratégia que a gente já vem conversando com o Joãozinho, né? É que a federação utilize o air badminton justamente como uma estratégia de divulgação, porque a gente não precisa de tanto de um ambiente tão controlado para fazer o air badminton, né? Agora, fazer uma clínica de para badminton, uma clínica de badminton, aí é mais complicado, porque aí precisa ter um ambiente, né? A peteca não pode ter essa oscilação do vento, coisa e tal, então isso dificulta muito, né? E com essa possibilidade do air badminton, isso facilita a vida, né? Então acho que é uma estratégia, né? Eu creio que seja também um ciclo, né? Primeiro, vocês aí que estão em cada um em seu estado, né? Vocês primeiro precisam experimentar a modalidade, conhecer. Depois vocês partem do princípio de promover festivais, promover ações sempre no lazer, voltado a isso. E depois sim a gente pensar no campeonato, porque como é tudo muito recente, né? É preciso ter essa sequência, não pular a sequência, né? Porque principalmente em relação à preparação dos árbitros, né? Preparação da competição. Sabemos que já teve competição em Dubai, né? Então, é ver como é que eles fizeram, e aí a gente vai aprendendo sempre. Então, Gilda não, é porque no YouTube tá mais rápido do que eu. Eu tava achando que a pergunta do Augusto estava aqui, né? Então, o Augusto, minha pergunta, né? Se tem a possibilidade de mesclar, claro, né? Pessoas com e sem deficiência, né? Acho que esse é o mundo perfeito, né? A Com gente certeza. misturar, mesclar, possibilidade, ter a oportunidade de conviver, né? Então, tanto o badminton é uma das poucas modalidades que ela é mista, né? Então, se a gente for analisar aí nos esportes olímpicos, são poucas as modalidades que são mistas. Até não me recordo aí a competição oficial que tem, né? O tênis
Fez muito, mas não é uma competição oficial, né? Então não faz parte dos Jogos Olímpicos a dupla mista, né? Faz parte a dupla masculina, a dupla feminina, né? Mas a dupla mista não faz parte das partidas de tênis, se eu não estiver equivocado. É, não me recordo, né, de ter uma modalidade, né? Então o badminton é uma das poucas que tem essa possibilidade de ter a dupla mista, né? Que acho que essa é um grande. Uma grande oportunidade de convivência, né? Então, se a gente for pensar numa iniciação, numa escola, né, a gente ter a possibilidade de conviver é muito legal, né? Então, você imagina se fosse um trio, né? Um homem, uma mulher e uma pessoa com deficiência, né? Então, isso traria justamente essa diversidade, né? E esse compromisso de estar sempre contribuindo para o desenvolvimento, né? De uma sociedade, né? Acho que isso é bem importante, né? E principalmente na família, né? Quando você gosta de jogar, né, com a família, e tem na família alguma pessoa com deficiência, então isso aí com certeza é muito prazeroso jogando, né, com eles, né, do É, e lado. essa possibilidade, né, que você falou, né, Joãozinho, da família, né, o pai, a mãe, o filho, né, os irmãos, acho que isso tudo é importante, né? Quanto mais a gente vê aí os benefícios, né, da prática, né, mais a gente vê que é um esporte que possibilita isso, dá várias possibilidades, né? Tanto em nível de rendimento como também de nível de socialização, né? Então, acho que esse é a grande riqueza, né? E por isso que o badminton é uma febre, né? Todo mundo que pratica ou que se envolve com a modalidade não larga mais, né? Acho que essa é uma característica importante da gente ressaltar, né? Exatamente. Como o badminton teve toda essa movimentação, né, toda essa febre aí, o badminton tem tudo para ser também. Bom, ficamos aqui à disposição de vocês. Se alguém tiver mais alguma pergunta, alguma dúvida, vou colocar aqui. Deixa eu ver se eu vou colocar aqui de novo aí a lista de presença, né? Já coloquei ali no chat para que vocês possam escrever. Peço a colaboração de vocês, né? De responderem os e-mails, né? Às vezes a gente não consegue olhar os e-mails, né? Porque é muitas atividades, né? Mas é o nosso canal oficial de comunicação, são os e-mails, né? Então a gente está procurando sempre contactar vocês, avisar vocês. Esse módulo 4, 3 e 4 ficou um juntinho do outro, né? Então acabou que foi uma divulgação em massa, né? Porque foi o 3 e o 4, né? Então amanhã, pela manhã, a gente vai ter uma outra. A finalização desse nosso ciclo de formação de recursos humanos, né? Então, encaminhamos a vocês também uma pesquisa de satisfação para que vocês falem, né, quais foram as dificuldades, o que que a gente pode melhorar. Então, uma das coisas que falaram é a questão da conexão, né? Então, a conexão ela é complicada, porque depende, né, da própria residência, da própria localidade, da própria conexão mesmo, né, da transmissão de dados, né? Então isso não tem jeito, a gente não, acaba que não consegue controlar. Algumas pessoas reclamaram um pouco da plataforma, que ela estava muito estável, mas acho que as dificuldades que a gente teve foi justamente por conta da internet, né? Não foi nem da plataforma, né? Então provavelmente foi daquele dos vídeos, né, que a gente conseguiu colocar. Então a gente já colocou os vídeos lá também. No canal, né? Então, provavelmente o João vai colocar esse vídeo promocional também. Não lembro se está lá também, no canal da Federação, para que vocês também possam estar assistindo também, caso não tenham assistido, tá? O Augusto aí está fazendo uma outra pergunta também aí, ó. Se já tem Aí. plano para fazer um festival aí de badminton, né? Com certeza. A ideia é que a gente faça também um festival de air badminton, um ou dois até próximo ano, mas não temos ainda a data certa devido ao fato da pandemia, né? Mas com certeza estamos nesse planejamento aí de promover um festival de air badminton aqui em Sergipe, aberto para todos, né? E acredito que não temos mais nenhum comentário aqui. Deixa eu ver. Pode falar, João.
Só ressaltar também que, como esse módulo 3 foi o mais curto dos módulos, né? Amanhã vocês se preparem, porque amanhã tem certeza para ser o mais longo. Então, agradeço aí ao Bruno, né, pela contribuição, pela participação, né, pela mensagem aí, estamos juntos no processo. Esse foi uma iniciativa nossa aqui, esse ano a gente fez várias ações aí nesse sentido de tentar conectar com outras pessoas, outras federações, outros estados, justamente passando um pouco da nossa experiência aqui, do que a gente vem fazendo, que isso sirva de aprendizado para outras pessoas também, para que consigam trocar, né? Acho que a iniciativa nossa é justamente falar para as pessoas o que que a gente tem feito, né? Porque quando vocês forem fazer, vocês não cometerem os mesmos erros que a gente cometeu, né? E acho que isso que é o grande conhecimento, né? Professor Ruth, aí, obrigado aí pelas palavras, né? E vamos ver se a gente não consegue aí implementar aí no Rio Grande do Sul. Temos aí o João aí, que é o dono da bola aí, da peteca, né, como ele falou, né, dono da Air Shuttle. E aí vamos ver se a gente consegue conectar com as pessoas, né. A gente escreveu muita coisa utilizando o manual da WWF, né, as informações que ela colocou, mas também colocamos muito também a nossa percepção, né, e o nosso sentimento em relação à prática, né. Então, jogamos de várias formas, né? Tentamos interpretar, né, a regra que a BWF colocou. Não concordamos com várias, criamos outras, e fomos testando. Cada dia a gente jogava de um jeito, né? E aí vinha um dizendo que estava errado, vinha outro dizendo que estava um saco, vinha outro que vamos cancelar esse negócio aí, vamos jogar, vamos divertir. Porque a gente estava justamente tentando arrumar um melhor jeito, né, da prática ser prazerosa, né? Porque também, se não for prazeroso, não tem sentido, né? Então, eu lembro que a gente fazia uma dinâmica na hora do saque, né? Que tinha que revezar quem era o receptor, não podia repetir, e aí a gente ficava trocando de lado de 2 em 2 pontos, de 3 em 3 pontos, de 4 em 4 pontos. A gente estava brincando que a gente ficava monitorando a quantidade de passos. A gente gastava mais passo trocando de quadro do que fazendo a prática da atividade, né? E aí, a partir daí, a gente foi justamente tentando fazer uma melhor prática, né? Não que seja a mais correta, né? Não que seja a oficial, mas é uma prática que a gente adotou e foi super bem, deu certo e serviu de referência até para discussões aí em outras esferas, né? E a ideia E desse pode falar. módulo, a ideia desse módulo mesmo, esse módulo específico foi mesmo para que vocês conhecessem e levarem para os seus estados, né? Pois, como você falou, o professor aí, que levar para o Rio Grande do Sul. Então, no Rio Grande do Sul pode ser que não tenham praias, não sei, mas pode ser que tenha, com certeza tem espaços abertos, entendeu? Essa é a ideia. E aí vocês vivenciando vão trazer outros questionamentos que a gente vai sempre juntando tudo para depois a gente tá promovendo as competições, né, de forma mais regrada. Mas a ideia é sempre essa, vivenciar, né? E a gente também não fez questão de trabalhar a questão de regras, né? De técnicas e táticas do air badminton, porque o air badminton, ele é bem específico, né? Bem característico, né? Então vai depender muito do voo da peteca, a utilização do gesto técnico, né? Então não é o você fazer um clear, ou fazer um drive, ou um smash, um drop. Isso tudo vai depender de como é que vai vir a peteca. Então, essa dinâmica, ela é muito interessante, né? Que aí muitas vezes a gente fica armado no golpe, aí o vento tira ela e a gente erra, né? Então, é muito engraçado, porque a gente começa a fazer aqueles erros iniciais, né? Primários, básicos, que a gente teve quando a gente iniciou a modalidade, né? Então a gente pegou aí os atletas, né, que a gente fez uma competição virtual, coisa e tal, e depois levou os atletas para jogarem, e eles erravam os golpes mais básicos, e que eles falaram: nunca errei esse, nunca mais errei esse dessa forma, né?
Então, eles estavam justamente adaptando, né? Então, acho que quanto mais a gente faz essas adaptações, a gente vai crescendo e acho que essa é a grande diversão, né? É todo dia a gente está num ambiente diferente que vai nos forçar a uma adaptação, né? Então, tem dia que eu vou estar mal, tem dia que eu vou estar bem. Então, isso acho que é bem interessante, né? E também o legal é você poder marcar diferentes locais durante a semana. Isso é que é legal também. Ou seja, se você está enjoado de jogar no solo rígido, vai jogar em outro lugar. E aí o Wendel deu uma cornetada aí, né? Diz ele que ele é atleta, né, o Wendel, né? Mas na areia ele meio que se arrastava aí, né, para jogar na areia, né? E aí diz a lenda aí, né, que ele falou aí que vai ter um desafio, né, entre os presidentes, né? Pronto. Eu vou poder tirar essa onda, né, com o Joãozinho, né? Porque na minha gestão eu fui o líder do ranking, né? O Wendel tentou fazer a armação de várias competições, armou tudo, aí eu não sei se ele conseguiu ser o líder do ranking. Eu acho que ele não conseguiu, não. Ele meio que inventou um ranking lá, né? Agora vamos ver se o Joãozinho vai conseguir ser o líder do ranking, né? Vai ficando cada vez mais difícil, né? Pode ser o líder do ranking do Arbadminton, né? Então já cria já uma competição, limita a faixa etária, faz alguma coisa aí, né? Para ser o líder do ranking também, né? Mas acho que é legal essa possibilidade da gente misturar idades, misturar habilidades e se divertir, né? Acho que isso que é o mais importante, né? Isso, exatamente. E aí falou que lá no Rio Grande do Sul tem quadras de areia, então show de bola. Vivencia e vamos trocando experiências aí. Joãozinho, não sei se você conhece lá o Rio Grande do Sul, mas lá tem grandes parques, parques muito interessantes, muito legais. E fazer a mesma lógica nossa, né, de que a nossa ideia era que a gente fizesse um circuito, né, de air badminton utilizando diferentes pisos, né, superfícies, né. Então vai jogava na grama, jogava na areia, jogava no piso rígido, né. Então no mesmo lugar, né. Então se a gente tivesse essa possibilidade, né, não precisa fazer no mesmo dia, né, mas também pode fazer no mesmo dia, fazer um monte de quadra, às vezes vira uma grande festa, né. E acho que o bom do air badminton é que a gente consegue uma visibilidade que a gente não tem no badminton, que é num lugar fechado, né? Então, acho que essa é a maior vantagem que a gente tem aí, né? Aí o Endo diz o Endo aí, ó, que ele conseguiu empatado, né? Mas aí é porque era presidente, aí deu o poder da caneta, né? Aí é mais fácil, né? E a Gianda também, que é lá do Rio Grande do Sul, né? Agradeceu aí pelo módulo, né, a possibilidade de aprender, né? Obrigado ao Wendel e Joãozinho pelas apresentações aí. Muito Obrigado pelas obrigado. palavras, Leandro. Joãozinho, suas considerações finais aí para a gente encerrar aí. Né, eu sempre falo, né, só gratidão e também parabenizar, né, desde já por essa iniciativa aí, desde a você, Marcelo, Elenilton no módulo 1, a Tamires e o Denis no módulo 2, eu e o Endo agora, e amanhã também com o André e com o Renzo. Então, o legal de tudo foi que os envolvidos foram todos daqui de Sergipe. Então, isso é que mostra como a gente está mesmo organizado, estamos sempre estudando, né, o badminton, o para-badminton e o air-badminton para trazer para todos da melhor forma, né? Acredito que só agradecer mesmo a todos que também estão prestigiando e qualquer coisa estamos aí, só entrar em contato aí que estamos abertos aí para qualquer, estamos à disposição. Bom, pessoal, então se vocês gostaram, né, compartilhem com os amigos, né, se acha que tem alguma pessoa que se interessaria pela modalidade, né, compartilhe o vídeo para que ela possa conhecer, né. Nós vamos disponibilizar a vocês a apresentação também. Se vocês acharam que foi legal também, dá um likezinho, se inscrevam no canal da federação, se inscrevam no canal do grupo de pesquisa. A gente está sempre divulgando as nossas informações, as nossas produções, e será muito bom tê-los novamente amanhã, né? Estejam presentes aí, para que vocês consigam aí finalizar esse processo da formação, que eu acho que é importante, né? A gente trabalhar um pouco desse conhecimento sobre as regras do jogo, as suas interpretações, né? Porque até botei não arbitragem, não regra, eu falei justamente essa conhecendo o jogo e suas interpretações, né?
que é tudo uma questão de interpretação, né? Então, né, não existe certo e errado, existe a maneira que eu analiso as informações, né? É, trazer uma modalidade nova, que é o air badminton, dar um pouco de visibilidade ao parabadminton também, que a gente tem dificuldade que pessoas conheçam o esporte para pessoa com deficiência, e divulgar aí o trabalho que a gente faz aí com o badminton no nosso estado, né? Então, por isso que a gente fez questão de fazer a formação com as pessoas que estão envolvidas no processo, desde o seu início, responsáveis pelo desenvolvimento, tá? E foi muito bom tê-los aqui nesse sábado de manhã, ou nessa sexta de manhã, já estou no sábado, já não sei mais que dia que eu estou, né, na correria, e aí nessa sexta de manhã, e convidá-los aí para amanhã, no sábado, para a gente finalizar esse ciclo de formação. Tá bom? Valeu, pessoal. Grande abraço a vocês. Bom final de semana e amanhã pela manhã a gente se encontra. Isso aí. Valeu, um abraço.